Bom dia a todos os alunos do terceiro ano A, B e C. Estamos aqui para encerrar mais uma semana, né? E agradecer a Deus por tudo que Ele nos permitiu, ok? Nós vamos iniciar a nossa aula hoje, certo? Com o componente curricular de filosofia, mas eu quero rezar aqui com vocês, não é? A oração do Pai Nosso. Eu quero convidar vocês a rezar comigo, tá certo? Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça de Deus esteja no lar de vocês, junto de vocês e da família de vocês. Ok? Hoje, meus amores, nós vamos aqui para o componente curricular de filosofia. É a aula do dia 5 do 6 de 2020. Nós estamos concluindo a primeira semana de junho. Vocês irão trabalhar no livro de vocês, as páginas 28 e 29. Antes da gente trabalhar essas páginas, eu vou ler para vocês aqui uma fábula, que é o mito do cuidado, certo? Vamos lá. Certo dia, ao atravessar o rio, Cuidado viu um pedaço de barro e teve uma inspiração. Pegou no barro e começou a dar-lhe forma. Enquanto contemplava a sua obra, apareceu Júpiter e Cuidado pediu-lhe que soprasse espírito sobre ela. Júpiter assim fez. Mas quando Cuidado quis dar um nome à criatura que tinha moldado, Júpiter proibiu e exigiu que fosse imposto o seu nome. Cuidado é uma personagem que pegou um pedaço de barro e estava moldando uma escultura. Ela queria dar um nome, mas Júpiter interferiu e pediu que ela desse o nome dele. Ok? Enquanto Júpiter e Cuidado discutiam, surgiu de repente a Terra. E ela também quis conferir o seu nome à criatura, pois esta foi feita de barro. Material do seu corpo, ou seja, a terra foi construída de barro, é o material do seu corpo. Originou-se uma discussão generalizada. Finalmente, de comum acordo, pediram a Saturno que fosse o árbitro nesta questão. Saturno tomou a seguinte decisão: tu, Júpiter, deste-lhe o espírito, receberás, pois, o espírito de volta por tua ocasião da sua morte? Tu, Terra, deste-lhe o corpo, receberás também de volta o corpo quando ela morrer. Mas como tu, Cuidado, moldastes a criatura, ela ficará sob os teus cuidados enquanto viver? E ela se chamará homem? Isto é, feito de humus, que significa terra fértil? Então, pessoal, essa fábula, ela tem como título o mito do cuidado. Então, ele fala de cuidar da terra. Nós, como seres humanos, né, como seres que necessitamos da terra para muitas coisas em nosso favor, nós devemos cultivar essa terra, nós devemos cuidar. A mesma coisa acontece quando você tem que cuidar do outro. Certo? Você tem que cuidar do seu pai, da sua mãe, do seu irmão, ok? Nós vivemos num mundo em que nós precisamos de cuidados. Nós temos que ter cuidados para com o outro, para que nós possamos fazer algo de bom e possamos receber também coisas boas, ok? O cuidado, pessoal, não é aquele cuidado de estar só limpando, de estar lavando, não é aquele cuidado de falar, é aquele cuidado de você saber falar com o outro.
outro, não é? De você dizer palavras boas com o outro. Aquele cuidado, quando for preciso você criticar, você saber criticar. Aquele cuidado que você tem quando você vai falar com o outro. Se você vai falar com a sua mãe para reclamar alguma coisa, você não vai chegar esbravejando. Você vai lá com jeitinho, com cuidado, com respeito, para falar com ela, para dizer que algo está errado, ou está certo, que precisa ser melhorado, ou que você precisa pedir à sua mãe, ao seu pai e a quem você desejar. Então, gente, hoje eu trago para vocês uma mensagem. Cuide do outro, fale com o outro aquilo que você gostaria que falassem com vocês, certo? Nada da gente estar esbravejando, não é? Dizendo coisas que não são agradáveis. Nós devemos cuidar. A gente tem que cuidar não só do ambiente, mas a gente tem que cuidar da nossa mente. A gente tem que nos policiar no que nós vamos falar, para quem for nos ouvir, não interprete mal. Porque às vezes você fala uma palavra e ofende o outro. E não é assim. Nós precisamos demais saber falar e saber ouvir. Quando você estiver assim, com muita raiva, você quiser esbravejar, falar alguma coisa para a pessoa, você respira, ó. Respira, depois você fala. Se você fala num momento em que você quer esbravejar, que você quer falar tudo, você pode ofender a outra. Então, a gente tem que ter cuidado em tudo que a gente vai fazer. No agir, no falar, não é? No escrever, tá bom? No abraçar, no beijar, no amar, tá bom? Então, Tia, deixa para vocês essa dica. Cuidado. O cuidado não é só o cuidado pessoal, mas o cuidado em tudo que está ao seu redor. Principalmente com as pessoas humanas. Temos que cuidar dos humanos. Temos que cuidar das vidas. Tá bom? Eu deixo meu recado. E assim, que você, meus amores de minha vida, vocês levem isso para a vida de vocês. Não façam com o outro aquilo que não querem que façam com vocês. Essa é a regra, né, da religião humana. Certo? Então eu deixo para vocês aqui, gente, atividades da página 28 e 29. Certo? Na página 28, você vai criar um título para essa paisagem aqui, ó, da página 26, certo? Depois, você vai, né, porque as pessoas estão observando a imagem, que são as cataratas, como é a natureza mostrada na foto, e aqui você vai responder. Depois, você vem aqui na página 29, e ele dá uma sugestãozinha aqui, ó, para você ir lá na página 73 para colar os adesivos. Aqui, ó, tá bom? Então, essa foi a minha aula de filosofia, uma aula sucinta, mas uma aula que eu tenho certeza que vocês vão levar o ensinamento para a vida de vocês. Que vocês tenham um abençoado dia e fiquem todos na presença de Deus.